Português, três palavras. Nadar, segunda, nado, terceira, natação. Esses três mesmo traduz livres como? Eu vim aqui mostrar, olha aqui ao lado, tudo isso, três variações mesmo. Olha, primeiro, as mãos são assim, a movimentação é essa. Dessa forma. Assim. O segundo, é embaixo, as mãos estão assim, ó. E fazem assim. Pensa na piscina, que tá assim. Né? O terceiro, as mãos estão assim e o corpo faz assim, ó. Dessa forma. E nada é assim. Sinal 1, não. Preciso ir classificador, porque dentro do esporte vários tipos. Um padrão, impossível. Esse daqui três só. Vários tipos mais tem. Exemplo, assim, assim. Tem vários tipos como assim. Várias modalidades. Então, vê, uau, legal, né? Vamos!